O prefeito corrupto. O prefeito só é corrupto se a Câmara de Vereadores também for. Porque a Câmara de Vereadores tem um poder. Quem faz o político ser safado é o eleitor. Porque se o eleitor fosse sério, sério, sério mesmo, não teria político safado nesse país. Porque se o eleitor fosse sério, sério, sério mesmo, não teria político safado nesse país. Teria talvez por um mandato, né? Igual o vereador, o prefeito corrupto. O prefeito só é corrupto se a Câmara de Vereadores também for. Porque a Câmara de Vereadores tem um poder, na primeira corrupção, caçar o prefeito.